uma metrópole e uma floresta. No Rio de Janeiro, esses dois universos tão distintos se unem como em nenhum outro lugar. A convivência intensa de ecossistemas preservados com uma cidade densamente povoada se dá graças ao Parque Nacional da Tijuca, que em 2011 completou 50 anos. É o único parque nacional no mundo inteiro que está situado dentro de uma cidade, circundada inteiramente pela cidade. A floresta e a cidade é uma união, uma simbiose, é uma interação perfeita. Acho que se não tivesse a floresta, eu não ia querer morar no Rio. Ia procurar um lugar com uma outra floresta. É uma grande fusão do trabalho humano com a própria natureza. É um lugar, uma coisa que não existe em nenhuma outra cidade do mundo, né? Uma floresta tão perto assim do centro urbano. O parque é a identificação da cidade, é a parte, né, que as pessoas acham mais bonita, né? O que me incentivou a morar no Rio de Janeiro foi essa junção, né, da... uma mata tão perto da cidade, próximo. Dizem que é a maior floresta urbana do mundo, né? Verde cercada pela massa urbana. Uma mata de quase 4 mil hectares, ou 40 milhões de metros quadrados, destinada ao aprendizado, à descoberta, à conservação, ao lazer e à beleza. Pura e simples. O Parque Nacional da Tijuca é o menor parque em área, mas é o parque mais visitado do Brasil. Imagine um parque que é visível de qualquer ponto de uma metrópole com mais de 6 milhões de habitantes. O Parque Nacional da Tijuca é onipresente na paisagem do Rio de Janeiro e faz a divisão entre as zonas norte, sul e oeste da cidade. A Mata Atlântica que o parque abriga é parte integrante de quase todos os cartões postais da Cidade Maravilhosa. O parque, ele engloba a Floresta da Tijuca, o Corcovado, que está dentro da Serra da Carioca, o Parque Lage, que está dentro do Parque Nacional do Tijuca, a Pedra Bonita, onde tem a rampa de voo livre, a Pedra da Gávea, a gente tem a área de uso público, tem os atrativos turísticos e tudo mais, zona de uso extensivo, são as trilhas, né, onde você vai caminhar, mas são mais reservadas, por exemplo, não vai o carro. Tem zonas de recuperação, que são áreas onde você está fazendo algum tipo de reflorestamento ou algum tipo de manejo, retirando espécies exóticas. Tem outras zonas que são onde tem moradia, enfim, áreas de uso especial onde tem área administrativa, enfim. Esse parque sem igual tem uma história igualmente singular. Aqui, a cidade cresceu em torno da mata. E em meio à cidade, a mata se fez, ou melhor, se refez. O Parque Nacional da Tijuca é resultado de uma obra de reflorestamento pioneira, liderada em pleno século XIX pelo imperador Dom Pedro II e executada pelo Major Archer. O parque é quase todo formado por mata secundária. Praticamente todo o verde que se vê aqui é fruto de um imenso esforço de reflorestamento.
o primeiro e único, de forma diversificada e nessas proporções. Ainda no século XIX, já com a floresta em recuperação, surgiram os primeiros planos para fazer dessa área um parque de uso público. Prova disso é a presença no parque da obra do célebre paysagista francês Glaziou, que chegou ao Brasil em 1858. Mas a regulamentação só veio 100 anos depois, na década de 1960. Teve períodos de ser gerido pelo Estado, tem período de ser pelo governo federal e tal. Mas, em 1961, um senhor que a gente homenageia até hoje, chamado Dr. Alceu Maianini, foi o primeiro diretor, quer dizer, o primeiro chefe do Parque Nacional da Tijuca. Em 1965, eu peguei todas essas áreas, fiz o levantamento completo de tudo. Não havia mapas, não havia rumos, não havia coisa alguma, só sabia que é aquela área, que área? A área da Floresta da Tijuca. E então delineei um parque que fosse o mais unitário possível. Um outro grupamento da Pedra Bonita e Pedra da Gávea, que não tinham nem status de Floresta Protetora da União, eu achei melhor colocar dentro. Depois é que você vê os problemas fundiários. Devia ser um parque nacional aquilo, então vamos colocar. E fiz então um limite ideal do parque, dentro do possível, em três grupamentos. Os três setores originais do parque são a Floresta da Tijuca, propriamente dita, no alto da Boa Vista, a região da Pedra Bonita e da Pedra da Gávea, e a Serra da Carioca, que inclui a região conhecida como Paineiras e o Morro do Corcovado. Em 2004, o Parque da Tijuca ganhou um quarto setor. As regiões adicionadas são a Serra dos Pretos Forros e Morro da Covanca e a região de Vila Rica, que fica próxima à Pedra do Andaraí. Outra área anexada ao Parque Nacional da Tijuca, em 2004, foi o Parque Lage. Ao mesmo tempo, atração turística e recanto querido dos cariocas, essa antiga residência no bairro do Jardim Botânico tem atrativos que vão da Mata Atlântica, trilhas, jardins, até um belíssimo conjunto arquitetônico. Em 1975, o Parque Lage abriga também uma das maiores escolas de artes visuais do Brasil. Esse parque ele tem uma importância enorme para a cidade do Rio de Janeiro, não só com relação aos serviços ambientais que ele presta para a cidade, né? Porque ele tem uma influência no clima, ele tem uma influência com relação a inundações, né? Previne inundações, porque a vegetação retém a chuva. Enfim, ele proporciona uma quantidade de oportunidades de lazer imensa. Se o Parque Nacional da Tijuca hoje não existisse, possivelmente a nossa temperatura seria de 4 a 8 graus a mais lá no centro do Rio de Janeiro, ou seja, fora dessa área. Nós podemos falar também a contemplação. Quando você está longe da cidade, você olha para cá, você vê um verde. Ou seja, é a mancha de Mata Atlântica que o Parque Nacional da Tijuca preserva para as atuais gerações, né, e as futuras. O Rio de Janeiro, cantado em prosa e verso como uma das mais belas cidades do mundo, tem quase todos os seus pontos de atração ligados ao Parque Nacional da Tijuca. A Pedra Bonita, a Pedra da Gávea e o Corcovado. Tem trilha para todo gosto, tem trilhas desde para as crianças idosas, tem trilhas para aventuras que levam mais de 3 horas para subir,
como a emblemática Pedra da Gávea, com a sua carrasqueira, né? E as pessoas têm que respeitar o seu próprio limite e, se possível, procurar fazer com segurança e com guiamento, porque realmente envolve algum risco. Entre grutas, mirantes e montanhas, o relevo acidentado do parque permite que se vá praticamente do nível do mar até 1.021 metros de altitude, no seu ponto culminante, o Pico da Tijuca. Quem sobe até aqui ganha como prêmio uma vista de 360 graus da cidade. Mesmo quando estamos imersos no concreto da cidade, de qualquer ponto que se olhe o Rio de Janeiro, os volumes e cores da floresta estão lá a nos impressionar com a força da natureza. Pesquisa feita junto às comunidades vizinhas ao Parque Nacional da Tijuca mostrou que ele tem 100% de aceitação. Trata-se de um retrato do caráter incomum desse parque. Em geral, é normal a população do entorno demorar a compreender a finalidade de um parque nacional ou a importância de se preservar um ecossistema. No Parque Nacional da Tijuca, o público sabe da importância da mata para a vida na cidade. Cada ano, cerca de 2 milhões de visitantes entram no Parque Nacional da Tijuca. São turistas, esportistas, estudantes e vizinhos. Gente de diversas escolaridades e de todas as idades. O Estado e escolas federais, escolas particulares, também visitam muito aqui o parque. Mas a gama maior de visitação são visitantes provenientes do bairro adjacentes daqui, Tijuca, Maracanã, Barra, Jardim Botânico. Vem grupos escolares, vem grupos de terceira idade que caminham quase todo dia aqui, então eles aproveitam dos benefícios que a floresta tem a proporcionar para a população. Há quem venha se aventurar nas cavernas, no rapel, ou na escalada, até as maiores altitudes da cidade do Rio de Janeiro. Muitos incluíram o parque no seu cotidiano e vêm pedalar ou caminhar. E há quem venha fazer piquenique com a família ou simplesmente aproveitar a sombra da copa das árvores. Receber toda essa gente exige fôlego e estrutura. Quem vem ao parque tem a opção de conhecer a biblioteca Alceu Magnanini, especializada em meio ambiente e na história do parque. O parque tem um papel fundamental, porque você nota que tem um centro de visitante o parque.
aquilo é uma verdadeira aula. Aqui no Centro de Visitantes, nós temos a recepção, onde ficam funcionários revezando, e a distribuição de folders, mapas, folhetos e ponto informativo. Você quer ir até um trecho, algum determinado local, alguma trilha, a gente informa onde fica a localização, quanto tempo dura essa caminhada. O Centro de Visitantes abriga a exposição permanente Uma Floresta na Metrópole. Essa exposição é uma exposição muito didática, ela é interativa, as pessoas podem interagir. Existem vários suportes que são mecanismos para você mexer, ou mecanicamente, ou interagir digitalmente, né? Eletronicamente. A exposição se divide em três fases. Na primeira, o visitante aprende sobre a mata original, a fauna, a flora e o ecossistema, antes da chegada do homem. A segunda fase, intitulada Intervenção Humana, mostra o período histórico do surgimento e crescimento da cidade, quando a floresta chegou a dar lugar a fazendas de café. A terceira e última fase se chama Enfim um Parque e ensina sobre a importância dessa área na condição de unidade de conservação da biodiversidade. Embora muitos visitantes se limitem a subir o Corcovado e visitar o Cristo Redentor, um grande número tem prazer em ir além, explorando as matas e observando os animais do parque. Por vezes, a proximidade com a metrópole leva o parque a receber visitantes que não têm muita intimidade com a floresta. De uma maneira geral, existem no Parque Nacional da Tijuca mais de 1.600 espécies vegetais e mais de 300 espécies animais. Aí as pessoas dizem, mas o animal eu quase não vejo, porque nós temos animais, né, de hábito diurno e nós temos uma grande maioria de hábito noturno. Agora, para você escutar, para você ver os animais de hábito diurno, você tem que andar em silêncio. E geralmente isso as pessoas não fazem. Vem conversando, vem gritando, o animal escutou o primeiro som, ele fica quietinho. Agora, se você estiver quietinho, ele não vai achar que você é um invasor, é um intruso, né? Porque você está passando dentro do território dele, então ele ficou, opa, que é isso? Entre os mais acostumados com a mata estão os moradores do entorno do parque. Em relação aos moradores, assim, a gente sente que eles são completamente parceiros. E eles fazem parte de um batalhão que faz a proteção do parque. Às vezes a gente está caminhando, vê alguma coisa, as pessoas fazendo alguma coisa de errado. Aí, às vezes, a gente, quando dentro da medida possível, a gente chama atenção, explica. Preservar, né? Vamos dizer assim, entre aspas, um síndico, um zelador do parque. Eles acabam, né, sendo os nossos olhos, né? Nas trilhas, né? Nas estradas, né? E é bem legal, porque as pessoas se sentem responsáveis por isso, pela conservação do parque, né? Por exemplo, como eles caminham pelo parque inteiro e diariamente, eles passam no centro de visitante e dizem, olha, eu vi não sei o que errado, não sei onde. Então, eles são fiscais e são amigos. Com o espírito de colaborar com a floresta, frequentadores do parque criaram, em 2000, a Associação dos Amigos do Parque Nacional da Tijuca, uma sociedade civil que trabalha em parceria com o parque para dar agilidade às ações de preservação. E foi baseado nisso que foi criada para ajudar ao parque a agilizar projetos de voluntariado, projetos de infinidade de projetos, sinalização. Então, às vezes não tem recursos federais para isso, então a associação capta recursos com a iniciativa privada ou com a sociedade civil, né, de alguma forma, para ajudar o parque a implementar esses projetos e até para fiscalizar, né, fiscalizar a coordenação do parque, né, ajudar a sociedade civil a fiscalizar o parque.
Entre as atividades que se intensificaram com a criação da associação estão os mutirões de limpeza e o programa de voluntariado. Entre os esforços atuais do Parque Nacional da Tijuca está o de trazer até a floresta uma diversidade cada vez maior de usuários. Como parte das comemorações dos 50 anos, o parque inaugurou uma nova trilha que reflete claramente essa busca pela inclusão. Esta é uma trilha para quem não pode ver, mas quer sentir a mata. Um caminho para ser apreciado sem que necessariamente se precise caminhar sobre ele. Foi feita para o aniversário uma trilha adaptada para deficientes físicos. Era um projeto bastante antigo, né? E nós conseguimos finalmente inaugurar essa trilha para o aniversário. E ela está toda adaptada com placas para cegos, né? Para o deficiente poder aproveitar a natureza, né, dentro do parque. Nada mais justo. Se o parque é aberto a todos, então teria que ter opções para todos os visitantes. Então a gente pensou numa trilha que não tivesse um grau de dificuldade grande, que pudesse ser adaptada tanto para deficientes visuais quanto cadeirantes. Eu acho que é um projeto inédito, que não tem em parque nenhum uma trilha como essa. A gente fez um guarda-corpo em toda a extensão da trilha, com toda a cabeada, para que os deficientes visuais possam acompanhar todo o seu percurso. Também tem a sinalização em braille, para que possam identificar as árvores que estão no caminho. E a vegetação que está no entorno, que é bem característica, tem jequitibá, tem cedro rosa, são espécies bem, de grande porte da Mata Atlântica. A gente foi muito feliz porque ela passa por um curso d'água, então os deficientes visuais vão conseguir perceber os sons da floresta, as texturas e os aromas também que estão contidos aí na trilha. Quem trabalha nesse parque, quem vive perto dele, quem vem aqui vez por outra para reencontrar os ares da mata, todos compartilham da mesma certeza. Com a existência do Parque Nacional da Tijuca, a cidade do Rio de Janeiro se torna ainda mais maravilhosa. Eu acho que o Rio de Janeiro sem o Parque Nacional da Tijuca teria muito menos graça. Já imaginou se não houvesse esse Parque Nacional, se fosse aberto à especulação imobiliária? O que, que seria isso? E o que, que aconteceria quando cai um pé d'água violenta em cima? Com floresta cai barreira, agora imagine sem floresta. Eu acho que a mensagem importante é que o morador da cidade do Rio de Janeiro realmente tenha conhecimento, né, do que é esse parque, né, para a cidade do Rio de Janeiro, que é uma coisa muito importante. Então, o importante é o morador da cidade, ou carioca, ou não, ou morador de qualquer lugar, mas que mora na cidade do Rio de Janeiro, tenha esse orgulho de existir um parque dentro da cidade do Rio de Janeiro. Em contraste com as primeiras civilizações que tiveram suas cidades cercadas de mata, o Rio de Janeiro cerca uma floresta com seus edifícios. Conciliar a vida de uma metrópole e um raro patrimônio natural não é tarefa simples, mas é uma atitude fundamental. Afinal, é neste parque que está guardado o futuro da cidade.